Vem comprar o seu novo carro aqui na Moriá Seminovos, Avenida Pedro I, 1030. Vem negociar direto com o dono, vem falar direto com o Walter que você vai fechar negócio, né, Walter? É isso aí, pessoal. Vamos com uma chuva de ofertas. Vamos começar com o Mobi agora por R$54.937 km, garantia de um ano. Vamos falar de Uno-Way. Pessoal, Uno-Way completo por R$ 29.600, completo. Nossa, a direção não trava. Que preço. Vamos falar agora de Mercedes. Eu adoro. Fala desse carro, pessoal, aí essa Mercedes é minha, de uso particular. Eu vou fazer um preço muito bom nela, completa e revisada, vou fazer R$55.000. R$55.000, você leva Mercedes pra sua garagem, meu Deus, tem Fox também? Pessoal, dois Fox irmãos gêmeos, tá? Tem esse aqui, 1.0, com vidro elétrico e trava por R$22.900 e tem um em preparação por R$24.900 com direção hidráulica. EcoSport? EcoSport, apenas R$25.900, completa. Azira? Azira, completo, com teto solar. Revisei o carro também, pessoal. Esse carro tá muito novinho, esse carro. Esse carro é apenas R$42.900, o único anunciado com teto solar. Meu Deus, vou falar de Ford Ka 2011. Pessoal, Ford Ka 1.0, apenas R$17.900. Tem CrossFox? CrossFox, apenas R$32.500. Olha esse C3 vermelho. C3, completo, por apenas R$18.900. Fiesta Sedan, né? Fiesta Sedan, completo, bem completinho ele. Argelana ainda, completo, por R$19.000. Fiat Toro? Toro, único dono, apenas R$135.900, completo, top de linha. Siena? Siena L, direção vidro e trava, apenas R$27.900. E mais um Fox pra vocês? Fox 1.6, completo, R$31.900. Gente, deixa eu falar uma coisa aqui, eu não sei como, o Walter sabe a loja toda, a loja não, ele falou metade da loja, porque tem muito carro por aqui, sabe tudo. Obrigado. Realmente sabe o que tá vendendo e com certeza é a qualidade que você vai proporcionar pra quem tá vendo a TV do carro. É isso aí, pessoal, olha só, e tem os mais carros em preparação, um carro em outro galpão. Tem Bravo Esporte mecânico, tem muito carro bacana, tem Volvo, tem vários carros. Quer comprar um carro com segurança? Vem aqui negociar direto com o dono, Avenida Pedro I, 1030, estacionamento próprio. Vou pagar bem no seu carro, vou financiar esse carro para vocês aqui, vai dar tudo certo. Vem fechar negócio aqui na Moriá Seminovos. Grande abraço.